Já faz tempo que esse... Esse bicho tá doido pra tomar facada no apendicite. E eu tô doido pra matar. Pai, é engraçado demais, meu sendo. Eita, meu Deus, só vai rindo. Pegar 3 aviões pra chegar no lugar, no Brasil, é incrível, né? E é longo o tempo de viagem, 16 horas, né? Tá indo pros Estados Unidos, 16 horas. É isso, velho. Ai, meu Deus. Vambora.